E aí, pessoal? O foguinho pegou. Então, só para diferente daquele anterior que estava começando a pegar, o foguinho já pegou, já está esquentando bem aqui. E botei umas folhas também, uns galhos secos aqui. Pegou direitinho. Olha aqui como tá escuro aqui ainda. Não amanheceu o dia ainda. E o foguinho já está esquentando bem aqui a casa, a sala. É isso aí, um bom dia para nós. Começando o dia muito bem, quentinho aqui, muito quentinho e tá muito agradável. Um grande beijo para todo mundo. Curtam o vídeo, sigam o canal, porque ajuda o canal a crescer. Eu acho que isso vai ajudar bastante o canal a crescer, principalmente você seguindo o canal. Tchau, tchau, um beijo.